Falei que eles iam vir com bagulho diferenciado. Melhor dia da sua vida é hoje. Parabéns pra ela que já vem fazendo a pose. Vem com a tropa do bruxo que nós já acorda com a piscina cheia. Cheio de piranha disfarçada de sereia. Mas usa biquíni, mas usa maiô. Tem uma pelada também no setor. Ela joga pra cama querendo caô. Chapadinha de licor. Mas querem bandido, mas quer jogador. Elas querem sarrar em quem não gozou. Do nada o Sami falou. Olha a droga do amor. Olá, meus amigos e fãs do Beroi. Obrigado por me receberem. E juntos faremos grandes coisas. Tô fazendo o que desde menor eu queria. Matando bunda no peito, igual Ronald fazia.